Mais de 300 pessoas morreram em 2010 vítimas de acidentes com eletricidade. Os dados são do levantamento divulgado essa semana pela Associação Brasileira de Distribuidores de Energia Elétrica. O Ministério de Minas e Energia e especialistas alertam para os cuidados que devem ser tomados para evitar os acidentes. Veja na reportagem de Ana Gabriela Salles. Eletricidade é sinônimo de perigo constante. Eliseu sabe bem o que é isso. Quando tinha 10 anos de idade, foi acenar por uma janela próxima a um fio de alta tensão e levou um choque. A queimadura de terceiro grau fez com que ele tivesse que amputar o braço. O tratamento foi complicado, porque queimadura, mesmo que seja pequeno, é difícil de tratar, porque a pele, quando queima, ela demora para cicatrizar e não é um tratamento, é um tratamento bem doloroso e é difícil para a pessoa que está tratando. Eliseu escapou com vida, mas a maioria dos acidentes desse tipo é fatal. Dados da última pesquisa da Associação Brasileira de Distribuidores de Energia Elétrica revelam que só no ano passado, 304 pessoas morreram em acidentes na rede elétrica. A construção civil e manutenção de prédios foram a principal causa, com 88 mortes. Grande parte pode ser evitada com alguns cuidados. A orientação é não aproxime objetos metálicos da rede elétrica, não trabalhe perto da rede elétrica. Se você tiver que fazer algum trabalho próximo da rede elétrica, contrate um profissional habilitado e capacitado para fazer os trabalhos junto à rede elétrica. Outro tipo de lesão que acontece são as queimaduras com corrente elétrica doméstica. Então, a prevenção que a gente fala, evitar excesso de extensões numa tomada, proteger as tomadas das crianças, evitar que a criança manuseie o fio de eletricidade. Então, criança que está engatinhando, que tem uma extensão lá, provavelmente ela vai pegar, pôr na boca, morder e se eletricutar. Então, evitar fazer toda essa proteção para a criança não se lesar com a energia elétrica. Ligações elétricas clandestinas, os famosos gatos, aparecem em segundo lugar com 40 mortes. Em seguida, vem a instalação de antenas de TV e uma simples brincadeira de criança, que em local inadequado, rodeado de fios, pode causar acidentes. 11 pessoas morreram soltando pipas em 2010. Nos últimos 10 anos, houve redução de 4,8% ao ano na taxa de gravidade nos acidentes. Mas o Ministério de Minas e Energia alerta para a responsabilidade tanto do consumidor quanto das distribuidoras de energia. Os acidentes normalmente são diretos com a redistribuição, né? Nós temos poucos acidentes com o sistema elétrico de transmissão ou de geração de energia. E no caso da população, o mais importante é o aspecto cultural, é o aspecto aprendizado. A partir da próxima segunda-feira, a ABRAD organiza a 6ª Semana Nacional da Segurança da População com Energia Elétrica. Estão previstas palestras em escolas e canteiros de obras, uma forma de conscientizar as pessoas sobre esse risco, muitas vezes invisível.